Aqui, ó. Olá, arara. Hã? Onde? É do outro lado, filha. Olá, arara, pessoal. Que doido. Arara, é lá do outro lado. Vem que o senhor quer você. Não sobe, Daniel. É o Triângulo das Bermudas. Onde? Tá escrito ali embaixo. O Daniel. O que você tá fazendo aí, Daniel? Peixe. Peixe? É. Não tem peixe, é um barco que tá aí. Vocês têm que ter força pra fazer ele subir. Peixe. Mas ele já tá lá em cima. Acho que isso aí tá estragado. Não tá estragado não, já tá assim. Olha aqui, gente. Vamos? Vamos pra outra parte agora, gente. Ai, gente.